Fala galerinha aqui do Faça Você Mesmo. Galera, é o seguinte, ó, tô aqui no cenário diferente para vocês aqui, mas já mostrei algum vídeo aí. Eu aqui é minha sala de cinema aqui em cima da minha casa. E justamente por eu estar aqui na minha casa, né? Então eu queria mostrar para vocês aqui algo novo, né? Novo no canal, que eu não fico trazendo muita da minha intimidade aqui pro canal, mas para trazer um vídeo diferente para vocês e mostrar para vocês aí que nem só de trabalho vive o homem, entendeu? Então a gente tem que ter momentos aqui com a família também, entendeu? E até passar isso para vocês, para que vocês também venham ter isso na casa de vocês também, entendeu, galera? E eu queria trazer uma dica para vocês aqui do canal, de um artifício que eu usei aqui, né, que as pessoas estão usando muito agora na decoração, e queria mostrar para vocês aí, galera. Fica no vídeo aí, valeu? Vou mostrar para vocês. E aí, galera, ficou assim, ó. Ficou assim, ó. Só que eu queria mostrar para vocês aqui, ó, como que ficou aqui, ó, a lareira externa aqui, ó. Ó, que top. Fiz esse trabalho aí. Fiz isso aí pra mim, que a gente fez uma decoração aqui de festa junina, ó. Decorei tudinho aqui, pra quem lembra aí das luminárias suspensas que tá no canal aí, né? Aqui tem o nosso laguinho, nossa carpinha lá, ó. Aí aqui ficou assim, ó. Entendeu, galera? Ficou assim. Isso aqui, botei umas madeiras aqui, né? Pra servir aqui de fogueira, né? Ficar mais coisa aí. É um ambiente que você tem aqui. Aqui eu sempre deixo um banco. Sempre deixo um banco aqui. Que no caso é esse aqui, ó. Esse banco aqui eu deixo ali. E deixo um outro banco aqui de madeira. Tudo em madeira. Só que a gente está utilizando outro banco e botamos esse para ali. Aí botamos essas cadeiras aqui para ficar aqui na lareira aqui externa aqui, ó. Entendeu, galera? Aí ainda tem uma redezinha ali que a gente bota ali, ó, para poder ficar aí. Aí ficou assim, a decoração ficou essa aí, ó. Aqui montamos um sistema de som aqui, pra gente poder tá ouvindo uma musiquinha de quadrilha aí, a mesinha de som, entendeu, galera? Pra gente tá ouvindo um sonzinho show de bola. Ela fica assim, montadinha aí, case. Essa é a casezinha dela, protegendo aí. Aí ficou assim, entendeu? Quando enjoar do som tem a TV aí, ficou assim, ó. Então, galera, ficou assim. Essa é a dica que eu queria deixar para vocês aí. Vocês podem estar fazendo aí na casa de vocês aí. Tá criando esse ambiente aí para estar curtindo com a família, né? A lareira externa tanto serve para você aquecer o ambiente. Tem gente que utiliza também para estar assando marshmallow e assim vai, assim por diante. Aqui a gente gosta de ficar aqui nesse ambiente. Como é uma área externa, então é frio, né? Então vai servir também pra gente de vez em quando tá acendendo ali, ela aqui já esquenta. Para quem é novo no canal aí, eu tenho vídeos, para quem não sabe, essa área aqui era onde eu fazia meus trabalhos de estofado, nessa área aqui. Aí eu tenho um vídeo no canal aí, eu transformando, né, essa área aqui que era minha oficina em espaço gourmet, entendeu, galera? Tem no canal aí, vou deixar no card aí, quem quiser
ver isso aí, valeu? Aí ficou assim, galera, ó, show de bola. Tá lá, ó, as plantinhas da patroa aí, tudinho no esquema, ó. Mais essa área aqui, né? A gente tem uma TV aqui também para ficar tranquilo. Quando se enjoar de som, tem uma TV. Valeu, ficou assim, bem, e a gente ficar aqui de boa, entendeu? Que vocês aí possam estar compartilhando essa dica aí. Aquele que gostou, deixa um like. Quem não gostou, deixa o dislike também, faz parte do jogo. Tamo junto, valeu, galera? E depois eu vou trazer um vídeo para vocês dessa mesa aqui, ó. Como que eu fiz ela, ainda vou terminar ela ainda, entendeu? Vou fazer um trabalho nela ainda de resina epóxi. Valeu, galera? Tamo junto aí. Valeu. Valeu. I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily